Produção tá boa, a produção tá boa, hein? A produção tá boa, ó. Ó. O que eu tô colhendo aqui, ó? Batata, pessoal, ó. Tô arrancando ao vivo aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Vai vendo como é que é, ó. A tirada da batata, ó. Ó a penca. Ó a penca aí, ó. Tá parecendo banana. Penca, é o de monte, ó. Batata de monte aqui, ó. Você tá doido. Tô derrubando a capoeira e a batata tá debaixo da capoeira. E o que que tem? O que que tem? Quem trabalha, Deus ajuda, hein? Você tá doido.